Gente, tomara que seja fato. Deixa eu aqui. Bora começar a noite, acabou já. Gente, eu vou jogar ranked. Vou jogar na live. Só vou jogar. Mágico no Satanás. Vou jogar uma copa mágica, gente. Se alguém quiser compartilhar aí pra mim, 50 mil diamantes. Por favor, faça isso pra mim, porque eu sou muito bom. Eu sou muito pouco, né? Voltei, ó. Tem um trouxa caindo ali na água. Galera, vamos aqui no muro aqui, ó. you
Uau, aqui, gente. Eu tô usando a velocidade, tá, gente? A velocidade que meu carinha tá correndo. O menininho, por causa que tá correndo. Olha aqui. Olha. Reto não. Na hora que você for no chão, você tem que estar com gelo. Se não tiver gelo, nem quer se enrochar. Isso daqui eu só tô roxando porque é tudo put. Mas tem mais tudo aqui. Na hora que eu tiver, eu preciso de um monte de gelo. Sim, é pro jeito que eu ia. Eu tô até mestre, né? Porque eu nunca peguei mestre, só pra vocês. Só pra vocês saberem que eu nunca peguei mestre. Mas eu mato mestre. Eu tenho que Isso é super bom. Aí, 150 137
Então, melhor estar aí, né? Putz. Falou, gente. Falou, falou.